meus amigos, amigo do canal Zaveto, o professor Arnaldo. Estou aqui com nossos amigos Francinaldo. E hoje tenho aqui um ajudante meu aqui que está me ajudando aqui também, Dominguinho. Eu vim à procura da dona Francisca para entregar um presente de Natal para ela, que estou mandando. Só que mais uma vez não encontrei a dona Francisca em casa. Aí nós estamos caminhando, vamos atrás dela. O Francinaldo disse que ela está no mato quebrando coco, né, Francinaldo? Tá. Nós já caminhamos mais ou menos 1 quilômetro. E vamos seguir em frente. Hoje é outra rota, está em outro lugar hoje, né? É. Pois vamos lá, nos acompanhe a mais uma aventura. O sinal dela deve estar por perto, não? Que deve ser aqui onde elas ficam, né? Não, mas essa água não é de hoje, não. Não, mas ela tá por perto. Francinaldo tá gritando para ver se ela responde. E ela disse que viria para este morro. Mas ele não sabe o ponto exato. E aqui tá também nesse monte de coco.
E certamente já foi ela com a dona Sebastiana que quebraram em outros dias. E aqui é a caíra. Agora cheia d'água porque choveu ontem. E aqui onde elas vêm por um dia só juntar, faz um monte de coco. Aí depois passam dias e dias quebrando. Sinaldo, eu vou dar um grito potente aqui também para ver se ela escutou. Eu! Agora só vez no outro. Vou ver se o Dominguinho tem um grito mais potente. Vai lá, Dominguinho. Rapaz, o Dominguinho tá com a coisa de dar um grito. Respondeu. Ela respondeu, viu, gente? Bom dia, bom dia. Bom dia. Estou tão valente, viu? Dona Sebastiana, dona Francisca, mas o esquema de segurança de vocês está bom, viu? Tá. Cachorro aí para todo lado, tudo bom, sabe? É bem, você. É. Ó. Ó. Eita, tudo bem. Olha, rapaz. Tudo bom, como é que estão as coisas? Tudo bem, você? Tudo bem. A onça aqui nem pensava chegar perto. A onça não chega, porque se chegar os cachorros comem. É. Eu pensei que era a polícia que ia matar. Hoje aqui é ciúme. Errou. Não, porque ele me ajudando. Esse facão não vem na maré. Rapaz, o cachorro menor parece que é o mais valente, viu? Vocês param, cachorro. Pois é, menino. Quando eu vi o preto espetacular, eu disse, Sebael é o homem que vem. Sebael é, não é não. Mas é que era o menino que estava caçando um pouco mesmo, para um carro lá para baixo, mas é que era ele. Eu digo, mas... Pois é, senão que a moto... Mas meu pai... Ô! Oh! Chicara! Que
falou hoje, senhor. E vocês estão desde que horas aqui, mais ou menos? Rapaz, eu acho que nós chegamos aqui... Tem umas 8 horas, não vai trabalhar. Umas 8 horas, nós vamos caçar de novo. Eu tô pensando em voltar pra casa que hora? Daqui para as 4 horas. E se não chover, né? Ah, dá vento. Então nesse caso vocês vão almoçar aqui no mato mesmo. Almocemos. Já almoçaram? Já. Oh, maravilha. Nós trouxemos uma salsicha com farinha, mortadela com farinha aí. Nós não merendemos, tomei remédio. Manda agora mesmo com um saco de remédio do lado. Do lado. Tô vendo aqui é a água aqui na reserva. É água. E como é que tá o Francivaldo? O Francivaldo tá mais melhor. Graças a Deus, né? Você tá logo aqui perto do Monte do Coco também, viu? Tá de boa. Aqui é mais frio do que no meio do campo, lá onde nós estávamos, não é? É mais frio. É exatamente. É nessa mata aqui que você falou que tem onça, né? É não, é mais pra frente. É lá no do morro do das cabras. É lá que o pessoal vê os estufos dessa pra bandidar. Pela quantidade de cachorro que tem aqui, de gapá, que deve ser por causa das onças, né? Mas o pessoal tem que dizer que quando as onças mijam, os cachorros ficam caindo no chão por causa da cativa do meio da onça. Nessa hora assim, o cachorro fica com medo. É. E o coco agora baixou, senhor. Agora só tá 2,20. O meu chefe disse que não ia mais comprar, mas aí o doutor José disse que era para ele comprar o coco assim mesmo, 2,20, para ficar parado. E nós achamos que foi bom. Aí o coco, depois que feito um monte assim de coco, eu vi muito montinho feito por aí. Só para quebrar, você começando 8 horas, como você começa hoje, umas 8 horas, né? 4 horas da tarde você tem quebrado uns quantos quilos, mais ou menos? Mais ou menos. Quantos? Assim, 4, 5, 6? É, eu quebro 4, quebro 6, quebro 6,5, é assim. Então, mesmo 6 quilos a 2,20 dá R$ 13,40. É. Viu? Dia todinho. Dia todinho. Trabalhando a R$ 13,40. Pra comprar o arroz e o feijão, o que vai dar aí a mistura do feijão? O que que dá? Um quilo de arroz é 100 reais um quilo. É. Dá vontade de comer uma cheia de farinha, não conta. E é 7 reais. É. Só dá de comprar o mais necessário. É verdade. Ah, mais uma vez, as pessoas mandaram agora um presente de Natal pra você. Olha, que beleza. Aproximou o Natal. Eu vou fazer a entrega aqui pra você. Presente que mandaram para você, mas o Francivaldo, para a família, né? Uhum. Por Deus, eu agradeço muito bem. Deus ajuda mais cada um de nós. É. Ajuda assim, um beijo no coração deles, no fundo, é, no fundo do coração. Eu sei que um dia eu vejo. Um dia vai dar certo. Começar a trazer, passear com as pessoas que estão ajudando. Eles têm vontade de conhecer pessoalmente, conhecer a história de vocês, assim, pessoal, de perto. Eu sei. É. Mas ainda bem que eu estou mostrando também através do canal, eu estou começando a conhecer aos poucos, mas nada como pessoalmente. É. Como eu estou aqui agora com vocês, aqui no meio da mata, lá, uma boa caminhada, a gente sente aquela emoção de estar aqui com vocês. Duas guerreiras marenses aqui que sobrevivem do coco. Não tem preguiça, enfrenta a vida dura para poder sobreviver. É. E com alegria, né? Com alegria. Com alegria. Com alegria. E aí eu acho bom demais que eu estou assim trabalhando. Eu acho melhor do que estar em casa. Olha. Chiquinha, tu já quer, digo, não quer nada. Enquanto minhas pernas, Deus me dá força para me andar, eu vou. Porque a gente não mata assim, é muito bom, a gente vai caçar coco, a gente quebra e aí quando as pernas já ficam fracas, aí a gente para e vai só quebrar os cocos. Aí quando vai fazer o cavão das cascas, aí a pessoa vai quebrar os... Hoje era para mim ter feito cavão, mas aí eu fui ter essa daí. Digo, não, vamos pro mato. Depois vou fazer o cavão só amanhã, que amanhã ela vai pra chapadinha e aí eu vou fazer meu cavão.
Pois hoje andei aqui com meu amigo Dominguinho, você está me ajudando hoje aqui. Dominguinho, vou pedir para você segurar o celular. Dessa vez o nosso amigo Francinado vai ficar só observando ali a mãe dele que é pouco aqui. É. Você está pertinho aqui. A gente tá mais vendo muito café. Pô, cuidado, não fica redondo. É, fica redondo, é. Fica mais macio. Pronto, tá aí. Pronto. Dá para aparecer. Qualquer coisa, só se abaixar um pouquinho que aparece nós melhor assim. No ângulo. Ele tá começando a ser cinegrafista hoje. Também. É, quem sabe futuramente vai ser um youtuber. Não é mesmo? É. É. Então vejamos. Vejamos nossos amigos Márcio dos Santos, de Demerval Lobão, Piauí. Mandou um presente de Natal para você de R$5. Uhum, agradeço muito bem. Muito obrigado, meu amigo Márcio. Um abraço para o pessoal de Demerval Lobão, Piauí. Nosso piauzão. Sabia que sou piauiense. E amo o Maranhão, viu? Mas tem Maria Aparecida de Almeida. Já estou usando óculos. Eu sou quase menino ainda, mas já uso óculos. Já sou menino. Maria Aparecida de Oliveira. Ela é de Cumbiária, Rondônia. Mandou R$20. Pediu que comprasse de bombom pro Francivaldo. Eu terminei isso aí as carreiras desde cedo que eu conheci a gente andando aí entregando presente de Natal. Esqueci de comprar bombom, mas dando o dinheiro a senhora compra. É, manda comprar. E fazer entrega. É. Maria Aparecida de Almeida de Cumbiária mandou você comprar de bombom pro Francivaldo. R$20, olha. Olha, de bombom, tá bom? Muito obrigado, minha amiga Maria Aparecida, por confiar também no canal do professor Arnaldo. Um abraço a todo o pessoal de Rondônia, de Cumbiara. Mas tem mais. Teve uma pessoa, é outra, que naquele dia que mandou foi uma pessoa da Alemanha, né? Uhum. Eu disse só a primeira letra do nome. E essa aqui mandou o dinheiro e eu pedi que ela falasse pelo menos a primeira letra do nome, nem isso não falou. Olha. Não sei se é homem ou se é mulher. Eu depois digo que pelo menos a cidade que você mora, o estado, para eu divulgar aqui para a Francisca. E ela disse, não, professor. É um presente de coração e não quer nem que me identifique. Não, não é saber mesmo. Nem quem é que está mandando. É. E ela mandou exatamente, aí você que vai conferir. Veja quanto foi que ela mandou. Sim. 150. Muito bem, muito obrigado, viu, minha amiga secreta, ou amigo secreto, não sei, viu? Um abração pra ela, um beijo. Ou pra ele, vai. É pra ele ou pra ela, um dos dois que mandou. Nós não sabemos direito se é homem ou se é mulher, porque ele não se identificou nem pra mim. Dá um beijo. Eu não disse uma obrigada pela confiança também, meu amigo ou minha amiga secreta, viu? Agora tem mais, agora eu vou segurar o celular aqui mais de perto. É para filmar a nossa Francisca Guerreira aqui bem de pertinho. Tá aqui com os olhão verde dela aqui, né? Aí. Agora esse presente de Natal que eu vou lhe entregar aqui mandou foi o casal. Joaquim Blues Amarelo com Dona Terezinha Blues Amarelo. Eu chamava Blues Amarela. Mas eu conversei com ele e disse que não, vem do tatatataravô dele esse nome aí, sobrenome de Blues Amarelo. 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 É, eles mandaram um presente de Natal para você, mais sua família, mais o Francivaldo, o Francinaldo, para você, né? Uhum. Mas eu sei que vai conferir. Uhum. Aí já vale por muitos quilos de coco. Vale. 100, 200, 300. 300. Viu? Muitíssimo obrigado, dona Terezinha, Blues Amarelo, meu amigo Joaquim também. Obrigado por esse presentão. Muito bem. Um beijo no coração e agradeço muito esse pessoal que está me ajudando. Agradeço a Deus e agradeço isso que estão me ajudando, porque o negócio não é muito fácil, né? Pois é, e a realidade é essa. Total que eu não marco o dia que eu venho. Se eu puder chegar e encontrar ali o Francinaldo, seu filho, ele que me traz até você. E dessa vez ele não estava conseguindo encontrar direito, eu era gritando. Para ele localizar no meio do mato, viu? Eu disse para ele subir nesse caminho direto do lado de cá. Tu, Antônio, outra vareda? É porque tá longe mesmo, a vareda aí para todo lado, era. Eu tava longe. Eu digo, olha, se ele chegar hoje, porque desde ontem que eu imagino nele. Aí, viu?
Aí minha mão amanheceu coçando. Olha. E amanheceu coçando. Sebastiana aqui no mato. Lembra BC de minha mão amanheceu coçando? Eu não sei. Ontem eu fui pra Chapadinha, fui tirar esse dinheirinho. E minha mão continua coçando, porque coça quando eu vou pra Chapadinha, adivinha, viu? Aí coça com tudo que eu pago um dia pronto. Acabou a coça. E hoje continua coçando. Aí você vai, mas será que é dinheiro que não vai pegar ainda? Eu digo, dá de onde? Eu disse pro de preto, olha, quando eles estão a chegar, tu disse pra ele, tu vai mais ele. Vai gritando. E aí eu respondo. E aí eu digo, Sebastiana, e eu, quando eu vi o grito, eu digo, eu grito do preto. Você vai, é não, é o Uzinho. Eu digo, é não, é o preto. Eu digo, um gritinho assim, só, Muito bem. Eu molei, mano. Então, Francisca, vou chamar Francisca, pode somos chamar, amigos, né? É, somos amigos, somos toda amigos. A vida. A gente virar amigo, a gente chama pelo nome, não vai chamar dona nem seu, é Francisca mesmo. Francisca. É. Então, Francisca, hoje você recebeu um presente de Natal, fazendo a soma aqui para os amigos inscritos do canal, assim, sabe, até com prestação de conta, né? Uhum. Recebeu R$5 do Márcio dos Santos, R$20 da Maria Aparecida de Almeida, são 25, mais R$150 da pessoa secreta que não quis se identificar. São 175, mais 300 reais da Terezinha Blusa Amarelo. Então você acabou de receber R$475 e presente de Natal. Hoje você vai ter um Natal muito bom, não vai, não? Vai, e aí eu agradeço muito bem. Eu gostei tanto, gosto de deles, gosto de você, que você... Se não fosse você, eu costumava dizer para Seba. Igual a Sebastião, se não fosse, Deus botou este homem para o nosso caminho. Porque se fosse outra pessoa, não vinha. Não estava nem se importando, porque o outro não se importa. Se é dele aliviar, ele vai tocar fogo. O fogo fica dessa altura. Não está nem aí com a vida dos outros. E aí Deus tocou no coração desse homem para ele vir até aqui na nossa casa. Da boa hora, por tudo você anda, não é? Claro, sim. Pois é, e graças a Deus tocou no coração de muitas pessoas boas. É, que de muitas pessoas boas. E estão ajudando. Muitos estão têm ajudando. Vontade de ajudar também, mas ainda não tem condições. Mas só em estar assistindo, já está ajudando, de estar tá compartilhando o vídeo, está dando like, já está fortalecendo o canal. É. Pois é, eu agradeço muito bem. E eu fico... Só Deus pode pagar o que estão fazendo comigo. É, só Deus é que eu fico imaginando lá em casa. Meu Deus, eu gosto mais de dizer para a Sebastiana aqui. Eu digo, olha, Seba, minha irmã, eu nunca passei por esta, por a situação que hoje eu vivo. Não. Depois começaram a me ajudar, esse pessoal de coração, de amor, começaram a me ajudar, minha vida está melhorando mais. Graças a Deus. Pois é, está melhorando mais. E a do Francival também, do agora está tomando remédio direitinho. Está tomando remédio direitinho. E aí eu vou trocar a receita de novo para mim. Mandar para mim, eu ir comprar. É, graças a Deus agora você já tem dinheiro que estão mandando suficiente comprar remédio. Se Deus quiser, daqui um dia o Francival já está bonzinho. Em nome de Jesus. Se Deus quiser, eu vou chegar aqui e encontrar ele no mato junto com vocês aqui, quebrando coco, todo mundo junto. Pois é. E se ele não fosse desse jeito, eu agora ia trazendo para ela. Digo, meu filho estava sabido. Porque ele fazia o nome dele hoje em dia, Arnaldo, nem o nome dele, ele não faz mais. Ah, ele esqueceu. Não faz mais não, esqueceu. De jeito nenhum, não faz mais não. E aí eu digo, se meu filho não for de jeito aí, ele estava sabido. E ele era interessado. Quando vou para dar esse problema nele, a professora hoje me chamou assim, ó, dona Francisca, o Francivaldo, ele está assim, parece que ele quer namorar, está assim, uma frase que parece que ele quer namorar. Aí eu também, hein? Aí depois foi que ele veio dessa frase nele, esse problema nele. Aí eu digo, ah não, ele não queria namorar não, esse problema que estava na cabeça dele, ele era estudioso, meu filho. Ele era interesseiro. Ela falou isso porque ela achou que ele estava perdendo os interesses dos estudos, certo. Né? Certo. As notas estavam ficando mais baixas. Estava ficando mais baixo. Aí ela achou que, sendo, como ele era um rapaz, ainda é, sendo um rapaz, aí ele disse, ah, sendo um rapaz, aí quando a pessoa se apaixona, aí fica só pensando na namorada e esquece de estudar. Esquece ou o pensamento estudar. Da professora. No entanto, era o problema que estava vendo. É o problema que estava. A cabecinha dele lá, psicológico. É. E que seria muito melhor se fosse uma paixão mesmo. Era. E essa namorada era muito melhor, né? Era do muito que o problema. Melhor. Mas se Deus quiser, ele vai ficar bom. A senhora agora vai levar para consultar novamente. O médico vai dar uma avaliada. E talvez até substituir algum remédio. E questão de tempo está bom.
Eu conheço pessoas que estavam numa situação mais grave do que a dele e hoje estão boas. Boas, boas, trabalhando, estudando, tudo mais, fazendo faculdade, tudo. Entendeu? Então seu filho também vai ficar bom, se Deus quiser. Eu peço a Deus que Deus curar meu filho para ele ficar bom, para me ajudar. Porque um homem daquele tem força. Um homem daquele tem força. Olha o tamanho desse menino aí. É grande ele. É um homão e ele é forte. Quando uma vez, um dia dele pagou, ele passou umas frases, não queria comer nadinha, ficou fininho, porque o remédio acabou. Aí eu digo, vou comprar um vidro de petivão que eu tomar. Aí eu não quero não. Arrumei um petivão lá com uma vizinha ali, aí ela me deu, cheguei, fui dar pra ele, não quis de jeito nenhum. Não estava comendo nada, nada. Oferecia o café, ele não quis, oferecia leite, ele não queria. Aí oferecia macarrão de instantânea para ele comer, não quis. Não comi não. Eu digo, agora meu filho vai morrer, porque ele não quer comer nadinha. Só bebendo água. Fazia comida, não dava, eu falei, qualquer jeito que ele comer, ele não comia. Ficou fininho mesmo. Eu digo, vai morrer meu filho. Mas aí, graças a Deus, Pai, Deus é bom. Aí foi antes que eu, com toda dificuldade, aí eu fui comprar, arrumei o dinheiro. Que fugiu, foi no dia que eu fui tirar o dinheiro, troquei a receita, aí fui comprar o remédio dele. Aí, graças a Deus, hoje ele pode aparecer a comida agora. Opa, graças a Deus. Quando é. Começou a entrar dinheiro também, as pessoas mandaram do canal e agora... É, não vai faltar mais remédio para ele, não. Nem alimento, se Deus quiser. Nem alimento. Ontem eu comprei uma galinha todinha. A Seba viu quando eu cheguei com as coisas. Aí ele disse assim. Tia, a mãe comprou. Tia, a mãe comprou muita coisa. E só a mãe mesmo. Então, me pediu, se cansetava para comprar bombom. Pois pega a minha, Seba. Minha irmã, não falta nada com o bichinho. Não, porque eu chego, a chapada chega agoniadinha, viu? É. Então ele se admirou porque você comprou uma galinha inteira. Foi, comprei uma galinha inteirinha, comprei mortadela, tudo lá pra casa. E aí ele se admirou das coisas. Uhum. Comprei um fardo de arroz, comprei umas coisinhas, ele se admirou, tanta coisa. Foi, graças a Deus, pois aí já tem mais um dinheirinho pra eu passar o Natal mais sossegado junto com ele, com o outro seu filho Francinal, da família, né? Graças a Deus. Graças a Deus, agradeço muito bem. E agradeço só as pernadas que você vem dando da culá pra cá, subindo o morro. Mas é baixo, quem vai chegar aqui, já chega cansadinho. Não, pra mim, tô queimando calorias. Eu tô precisando de uma academia mesmo, hein? Ao ar livre, assim, é muito melhor. Eu vou lutar até... Tô acostumado a dizer pra minha gente. Minha gente, olha, eu só vou largar de lutar. No dia que vocês verem eu em casa, passar 2 semanas em casa, dia assim, a Chiquinha hoje... 2 semanas que ela passou em casa, ela não tá bem não. Vou lá saber o que é que ela tem. É o dia que as pernas não puder mais pra movimentar, pra caminhar pra cima e pra baixo. Aí eu fico só em casa. Mas enquanto minhas pernas eu tiver podendo andar, ajuntando o corpo, quebrando, fazendo cavão, eu não paro não. Eu deixo só isso daí, tomando de conta do outro lá em casa. Aí tá casal no mundo. Chego em casa 4 horas, 4 e meia, 5 horas. Vou dar R$50 para ela, porque ela foi que me indicou. E aí eu não sabia de nada, quando pensou que não, ela, a Nayane me falou. E aí eu... Você vai compartilhar com ela e dividir? Eu vou dividir. Olha aí, dona Sebastiana. É de squad, ali dá R$50, olha. Porque nós dois é... É duas lutadoras. É unha com carne, mas não, as outras eu não ando muito não, mas mais ela, eu gosto de andar mais ela, que nós também somos dos baixinhos. E aí eu dou com todo prazer, com todo coração, porque quando eu não tenho, ela me dá, quando ela não tem, eu dou pra ela, é assim, e aí quando eu não quero ir mais pra frente, pra minha gente lá, eu vou lá, então onde é mais perto. Que maravilha, eu tô achando isso é muito bonito, você acabou de ganhar de um... Ajuda dos amigos inscritos do canal e está compartilhando sua irmã, que é uma batalhadora aqui junto com você. É, que se não fosse ela, eu não estava nesse canal aí, andando aí por um mundo de meu Deus aí, que eu não sei nem por onde eu estou andando. Realmente foi ela que falou, me levou até você. Foi, levou até você, até onde eu estava. Eu também agradeço também a Sebastiana por ter me apresentado sua irmã, viu? Essa Francisca, essa guerreira, viu? Muitíssimo obrigado. Eu tô gostando muito de conhecer sua irmã, uma guerreira, uma lutadora. E o mundo tá gostando dela, sou só eu não. Aí se precisar, pra me indicar algumas pessoas. E... Obrigado, meu filho. Deu aqui um abraço.
Eu não posso me levantar não, porque se eu me levantar eu vou cair. Comprar menos uma carne, feijão, não é muito bom não. É bom é a mesma carne. É. O feijão que é bom a gente compra, porque o feijão come 2 dias, que ele cai só come 1 dia. O feijão abusa. E o feijão, não, feijão para 2 dias. Lá não sei se já botou. Muito bem, eu achei muito bonita a sua ação, Francisco. Dividiu o seu com a sua irmã, viu? Muito bonito, viu? Eu gostei, meus parabéns, viu? Muito obrigado. E prazer estar com você hoje aqui, mas eu estava adivinhando. Dentro do mato. Eu disse para o Sebastiano, ele se ele filmou de lá para cá, o salão dele não vai caber a mata. Se você soubesse o quanto eu gosto de estar no mato mesmo, andar no mato assim, eu gosto da selva. Aqui eu tô em casa, na mata eu tô em casa. Eu disse pra Sebastião, de minha mãe lá pra cá é frio, que é bom, porque é mais frio do que no mato, do que lá no campo. Lá é uma quintura doida. Pois parabéns, viu? Muito obrigado e Feliz Natal pra você, pra sua família. Pra você também. Vamos levar presente de Natal pra outras pessoas nesse mundo aí fora que estão mandando, viu? Obrigado. Ah, meu Deus. Obrigada às pernadas de lá pra cá. Eu não sou o papai não, viu? Mas estou distribuindo presente de Natal. Mas tá quase sendo o Papai Noel. Andando nesse mundo todo, eu não sei como é que se faz o sol muito quente demais, gente. É isso mesmo, né? Somos nordestinos aqui, somos acostumados com tudo. A gente é feito é tudo sem se reclamar, é só rindo. É, porque se reclamar, a gente tem que ficar na da gente, levando e na batalha. Então, muitíssimo obrigado a todos que assistiram o vídeo até o final. Um feliz Natal para vocês, cheio de amor, cheio de felicidade, muita fartura na mesa. E que venha um ano aí, 2024, cheio de prosperidade. Obrigado, viu? E até o próximo vídeo.